Seja muito bem-vindo, que momento maravilhoso que o Senhor proporciona para nós, né? Então nós vamos cantar, vamos rezar. Deus tem muito a fazer no nosso coração. Você acredita? Eu acredito. Então vamos acreditar naquilo que Deus vai realizar. Aliás, já coloca a mão no seu coração e diz assim: Senhor, eu acredito no que o Senhor pode realizar na minha vida. Repete aí, vai. Senhor, eu acredito no que o Senhor pode realizar na minha vida. Então vamos pedir o Espírito. O Espírito de Deus repousa sobre mim, e assim caminhando eu vou. Alegria, paz e amor, frutos que vêm de ti, Senhor, em mim brotou. Do início. O Espírito de Deus repousa sobre mim, e assim caminhando eu vou. Alegria, paz e amor, frutos que vêm de ti, Senhor, em mim brotou. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Servi ao Senhor com toda a alegria. Vinde, vinde, exultaremos, saber que o Senhor é Deus e Salvador, e só a Ele pertencemos. Canta junto então. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Às vezes o mundo leva a gente a falar de qualquer jeito, viver de qualquer jeito, mas nós com o Senhor, nós não somos convidados a viver assim não. Nós somos convidados a viver do jeito certo, da forma certa. Deixa eu perguntar uma coisa bem sincera para você: como é que você tem vivido a sua vida? De qualquer jeito? De qualquer maneira? Com qualquer pessoa, em qualquer lugar? Não, não é isso que o Senhor quer que você viva não. Por isso, presta atenção no que você está cantando. Olha só o que diz essa música. O Espírito de Deus repousa sobre mim, e assim eu vou caminhando. Coisa maravilhosa a gente poder caminhar no Espírito de Deus. E porque nós caminhamos assim, nós cantamos glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Nós não caminhamos no pecado, não caminhamos de qualquer jeito, nós caminhamos no Espírito de Deus. Então, vamos cantar mais uma vez? Mas não é cantar por cantar não, tá bom? Não é um viver por viver, experimentar por experimentar, não. Águas mais profundas, mais densidade, mais profundidade naquilo que nós vivemos. Vamos lá, do início de novo? Vamos lá. O Espírito de Deus repousa sobre mim, e assim caminhando eu vou. Alegria, paz, amor, frutos que vêm de ti, Senhor. Em mim você brotou os frutos do Espírito. Glória, glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Ó que o Espírito Santo convida. Servi ao Senhor com toda a alegria. Vinde então, vinde, exultaremos. Sabe isso? Saber que o Senhor, Ele é Deus e Salvador, e somente a Ele eu e você pertencemos. Levanta o seu braço, canta de novo. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. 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 mão no coração. Quero repetir isso, porque sinto que é a emoção do Senhor para todos nós. A gente anda vivendo muito de qualquer jeito. Muito de qualquer jeito. Ouvindo qualquer coisa, em qualquer lugar, de qualquer pessoa. Essa ausência de profundidade tem minado nossa fé, nos afastado de Deus, nos afastado uns dos outros. A gente acaba falando qualquer coisa, sentindo qualquer coisa, consentindo qualquer coisa que passa dentro de nós, e aí os instintos acabam mandando na razão. Viver de qualquer jeito é uma das piores mortes que nós podemos viver ainda em vida, sabia? Vou repetir para você, não é isso que Deus quer para a sua vida. E por isso nós estamos aqui na Canção Nova, colhendo as moções de Deus, os direcionamentos de Deus, para que nós não vivamos de qualquer maneira, e muito menos você. Porque nisso nós estamos juntos, nós estamos seguindo, buscando o céu a cada dia. Então não é de qualquer jeito, não é viver de qualquer maneira, muito menos rezar de qualquer maneira. É rezar com profundidade. Onde você quer que o Senhor atinja nesse dia de hoje? O que você quer que o Senhor toque hoje? O que você quer que o Senhor diga para você hoje? O que você quer? O que você gostaria que o Senhor dissesse para você agora? Senhor, nós clamamos o Teu Espírito agora, pelo momento que nós vamos viver. E não é qualquer momento, não é qualquer experiência. Essa experiência é única, como essa iniciativa aqui é única. Nunca fizemos, a Canção Nova nunca fez esse tipo de contato anteriormente. E que lindo, tão pessoal, de maneira tão íntima. Não é de qualquer maneira, de fato, não é qualquer momento, de fato. Para nós é novo, para você é novo. Experimentemos, irmãos, experimentemos do jeito certo. Se existe ainda alguma distração perto de você ainda, no seu coração, alguma inquietude, vai acalmando, já pede para o Espírito do Senhor, Senhor, acalma o meu coração, eu quero viver profundamente esse momento. O Espírito de Deus repousa sobre mim, assim eu caminhando eu vou. Alegria, paz, amor, frutos que vêm de Ti, Senhor, em mim brotou. Vem, Espírito do Senhor. Vem, Espírito Criador. Vem, Espírito Consolador. Vem, Espírito, me prepara para aquilo que o Senhor tem para mim. Me prepara, Espírito Santo, para aquilo que o Senhor tem para mim. Não sei se você já rezou assim alguma vez na vida, mas essa é a oração no Espírito. A oração que abre portas. A oração que prepara o terreno do nosso interior para receber a palavra, receber as moções do Senhor, nos prepara para os dons do Espírito. Vem, vem Espírito do Senhor, nos prepara para a novidade de Deus para nós. Vem Espírito Santo. Xiri alabalari alabalar, oi alabalari. Oh, Shiri alabalari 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 alabalari. Deixa essa forma de orar agora penetrar os seus ouvidos, o seu tímpano, alcançando os seus neurônios, alcançando a sua alma, o âmago do seu ser. Deixa essa oração agora contagiar você. Xiniri alabalari alabalari alabalari. Vem Espírito sobre nós. Xiniri alabalari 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 alabalari. Oi alabalari ala. Oi alabalari alabalari alabalari. Oh, vem sobre mim, Espírito do Senhor, Vem sobre mim, Espírito do Senhor. De maneira bem pessoal, bem única. Vem, vem Espírito do Senhor sobre mim. A imagem que me vem é de uma porta emperrada, com muito custo uma pessoa tenta abrir essa porta, e no momento que nós estávamos rezando, o sentimento, a visão era essa, como que alguém especializado no assunto viesse com o fluido certo, sobre a dobradiça, e aí a pessoa vai com calma, com paciência, derramando aquele fluido na dobradiça da porta, e a porta gradativamente vai se abrindo, porque a porta foi feita para isso, a porta foi feita para se abrir, mas ela ficou tanto tempo fechada. Esse especialista em abrir portas se chama Espírito Santo. Especialista em abrir portas. Sim, a decisão de querer abrir a porta é nossa, mas talvez a porta do seu coração estava tão fechada, tanto tempo fechada, por decepções, desamores, solidão. Eu não sei quais foram os motivos que fizeram você fechar a sua porta e deixar ela fechada assim tanto tempo. Mas existe um especialista em abrir portas. O nome dele é Espírito Santo do Senhor. E é ele que está agora chegando perto de você. Pode até sentir fisicamente a presença do Espírito Santo. Sente. Sente o Espírito Santo, inclusive fisicamente, perto de você. O Espírito Santo vem abrindo a sua porta. Meu irmão, minha irmã, você não imagina o que está para acontecer na sua vida agora. A partir dessa decisão e a partir dessa ação do Espírito Santo em você. A decisão é nossa, o agir é do Espírito. Muitas coisas vão acontecer em nome de Jesus na sua vida, neste momento. Não foi à toa que a gente se reuniu através deste vídeo. É porque o Senhor quer alcançar você. Quero te transformar. Quero você pra mim. Quero te resgatar, te amo. Quero te resgatar. Quero você pra mim. Quero te renovar. Sou o Senhor teu Deus. Quero te resgatar. Sou o Senhor teu Deus. Que alegria poder estar aqui com você, nesse seminário de vida no Espírito Santo. Uma experiência fantástica que nosso Senhor nos convidou a viver. Nesse tempo propício, em que estamos em casa, em que não podemos sair, nesse tempo propício que o Senhor reservou para mim e para você. É uma alegria imensa, imensa. E nós precisamos acolher essa graça de Deus. Nesse momento, nós vamos viver juntos essa experiência da cura interior. Mas o que será isso, cura interior? Trazemos conosco, ao longo da nossa vida, da nossa história, feridas interiores. Conhecemos e damos muita atenção às feridas exteriores, aos cortes, às quedas, às fraturas, a outras doenças. Mas existem aquelas interiores que a gente vai lutando, vai remando, querendo superar. Mas elas ficam ali, muitas vezes, nos perturbando o sono, nos trazendo desarmonia dentro de casa, nos trazendo tristezas, angústias, raiva, muitas vezes, desejo de vingança, desejo de morte. E às vezes nem pensamos, mas por que será? Eu era uma pessoa que gostava da vida e hoje não gosto mais. Muitas vezes são essas feridas interiores. Essas feridas que não são alcançadas pelos medicamentos. Podemos até tomar um tranquilizante, um sonífero, algum remédio de tarja preta, mas eles não vão resolver os nossos problemas. Eles vão amenizar, eles vão nos ajudar a descansar, vão nos ajudar a acalmar, mas não vão nos curar. Dentro de nós, em nossa alma, em nosso coração, no mais profundo, só aquele que nos formou, que nos criou, pode tocar. Nosso Deus, nosso Senhor, nosso soberano, aquele que conhece de que barro nós fomos feitos, aquele que sabe e conhece as nossas fragilidades, que conhece e sabe todas as nossas imperfeições. E a esse Deus que vamos invocar agora, pedindo para que Ele toque nas feridas do nosso coração, nas feridas que vêm à tona, muitas vezes, pelas nossas lembranças, de palavras duras que ouvimos, ou de perdas que sofremos, de derrota que enfrentamos ao longo da vida, um teste de trabalho que fizemos e estávamos precisando tanto e não fomos selecionados. São tantas coisas. Feridas, decepções, mágoas, traições, angústias sobre angústias. E é aí, meu irmão, minha irmã, que nós queremos pedir nessa hora que nosso Senhor coloque as suas mãos chagadas, que nosso Senhor toque. Mas é preciso dar essa permissão. Quando nós vamos ao médico, nós precisamos dizer a ele o que estamos vivendo, o que estamos sofrendo, o que estamos sentindo. Porque se nós não dissermos, ele também não vai saber nos medicar. Nosso Deus sabe todas as coisas, mas nós precisamos descobrir as nossas feridas, ou seja, deixar à tona, dizer: Senhor, pode me tocar, pode tocar em mim, pode tocar nas minhas feridas. Não precisamos ter medo, não dói, mas cura e cura profundamente. Você que está acompanhando este seminário de vida no Espírito, você que está ouvindo palestra por palestra, você que tem acompanhado as orações em cada uma delas, Agora é a hora de você mostrar o seu coração ao médico dos médicos e dizer: Senhor, pode me curar. Eu quero ser curado. Nós precisamos da ajuda dos santos e precisamos da ajuda dos nossos anjos da guarda, da ajuda da bem-aventurada Virgem Maria, de São José. E eu convido você nessa hora, você que preparou a sua casa, que preparou esse ambiente para você estar nesse encontro, que você convide agora, no fundo do seu coração, o seu anjo da guarda, os santos da sua devoção, e que você diga: Jesus, eu estou na tua presença. Cura-me, porque o Senhor sabe quem eu sou. O Senhor sabe como eu estou. E o Senhor conhece todas as minhas feridas. Mas antes da gente já começar a rezar, vamos cantar um pouco, né, Peter? Vamos convidar esse Espírito Santo para estar conosco. Enche-me, enche-me, Espírito. Vamos cantar juntos. Enche-me, Espírito, mais que cheio eu quero estar, eu menor dos teus vasos, quero hoje transbordar. Mais uma vez, enche-me, Espírito. Enche-me, Espírito, mais que cheio eu quero estar, eu menor dos teus vasos, quero hoje transbordar. E nós somos este vaso pequeno. E quanto menor somos, mais rapidamente podemos transbordar. No seu coração, vai dizendo isso: eu sou uma pessoa pequena. Veja os meus problemas, as minhas dificuldades. N problemas, N dificuldades ao longo da minha vida não sou capaz de solucionar. As doenças interiores, as dores emocionais, psicológicas, eu não posso resolver por mim mesmo, nem com o meu querer, nem com o meu esforço. Quantos esforços você já fez? Você até diz: ah, eu vou desistir, eu não tenho jeito. É isso que diz que nós somos um vaso pequeno. E essa música diz isso: eu, o menor de todos os vasos, posso muito transbordar. Enche-me, Espírito Santo. Enche-me, Espírito de Deus. Enche-me, Espírito Santo, desta graça divina, desta graça que perscruta o meu coração, que perscruta o mais profundo do meu ser. Enche-me desta graça que é a luz, que ilumina a escuridão da minha alma, que ilumina a escuridão da minha vida, que ilumina toda a minha história. Coisas que eu mesmo nem sou capaz de dizer. O Espírito Santo de Deus pode iluminar, pode penetrar. O Espírito Santo de Deus é a sabedoria divina que conhece todas as coisas, que penetra o mais profundo de cada um de nós, que penetra o seu coração nesse momento, que penetra a sua alma, que penetra as suas dores. Vai pedindo: Espírito Santo, enche-me. Enche-me, Espírito Santo, enche-me. Eu sou pequenino, eu sou pequenina. Uma gota que seja, eu posso transbordar, mas eu preciso transbordar da graça de Deus. Eu preciso experimentar esta graça. Eu preciso vivenciar esta graça. Eu preciso ser uma nova criatura. Vem, Espírito Santo, em meu favor, porque eu não posso sozinho, sozinho, porque eu não consigo sozinho e sozinha. Vem, Espírito Santo, para ajudar-me. Eu abro o meu coração o máximo que eu posso. Eu abro o meu coração, eu abro a minha alma, eu abro a minha vida, para que este Espírito Santo me penetre, me ilumine, me revele, para que esse Espírito Santo me restaure, para que esse Espírito Santo transborde em minha vida. Vem, Espírito Santo, vem em meu favor. Vem em meu auxílio. Vem, Espírito Santo, porque eu preciso. Mas também vem, Espírito Santo, porque és uma promessa de Deus para mim. Jesus disse isso, meu irmão, minha irmã: eu vou para o Pai e enviarei o Espírito Santo, para que Ele mostre, para que Ele revele a verdade. Quantas coisas nos afligem porque nós não conhecemos a verdade das coisas. Vem, Espírito Santo, vem transbordar em mim. Vem, Espírito Santo, revelar a verdade. Vem, Espírito Santo, iluminar as áreas escuras da minha vida, as áreas desconhecidas do meu ser, as áreas doloridas e feridas. Vem, Espírito Santo, como água cristalina, para lavar-me, para curar-me, para restaurar-me. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo. Cantemos, cantemos mais uma vez, invocando o Espírito de Deus. Enche-me, enche-me, Espírito. Enche-me, Espírito, quero hoje transbordar, eu menor dos teus vasos, posso muito transbordar. Convidando o Espírito Santo, nos colocamos diante do olhar de Jesus, do olhar santo de nosso Senhor. Meu irmão, minha irmã, imagine-se olhado por Jesus, visto por Ele. Pense em Jesus, naquela imagem, talvez uma imagem de um quadro, talvez a imagem de uma cruz, talvez a imagem que você tem aí, talvez a lembrança do sacrário da capela que você frequentava, da igreja que você frequenta. Talvez nessa pandemia você não tenha conseguido estar na igreja, mas com o seu coração diga: Jesus, eu quero estar de novo diante deste sacrário, diante desta imagem que tantas vezes me trouxe a sua lembrança, a sua presença. E se coloque diante do olhar de Jesus. Deixe que o Senhor olhe para você. Deixe que o Senhor veja você. Deixe que o Senhor toque você. No começo eu disse, quando a gente vai ao médico, a gente precisa mostrar para ele a nossa ferida, senão ele não consegue nos medicar. Deixe o Senhor tocar na sua ferida, sem medo, nas feridas dos relacionamentos afetivos, nas suas feridas de traições sobre traições, nas suas feridas de abandono, de solidão. Deixe o Senhor tocar aí, nas experiências negativas que você viveu, nas experiências de uma pessoa deixada de lado, desvalorizada, nas suas maiores dificuldades, deixada de lado. Quando você precisava de ajuda, a pessoa que você mais confiava te abandonou. Deixe o Senhor tocar aí nesta ferida, no sentimento de abandono que você viveu, na experiência da traição que você viveu, na experiência de alguém que foi descartado, trocado por outro, por outra. Deixe o Senhor tocar aí, nesta ferida. Senhor, mostra para mim um coração assim, como que inflamado. Sabe quando a gente toma uma pancada no braço, na perna e fica inchado e roxo? É como se esse coração assim estivesse. Foram tantas pancadas difíceis, mas o Senhor quer pousar a sua mão aí nesta chaga, nesta ferida, neste lamento que você não soube nem pronunciar. Você encolheu, você guardou, você silenciou, você se afastou dos amigos, das amigas, você escondeu da sua família, você se envergonhou de si mesmo, de si mesma. E o Senhor que toca aí nesta ferida, nesta chaga, tão dolorida, tão difícil para você. Ele toca para curar agora, para curar o seu coração, para curar a sua alma, para curar os seus afetos, para curar a sua imagem, a imagem que você ficou de si mesmo ou de si mesma, para curar as suas lembranças. Você tantas vezes se condenou, tantas vezes bateu no peito dizendo: eu não presto, eu não sirvo para nada, eu não sou uma pessoa bela, eu não sou uma pessoa encantadora, eu não sei fazer como aquele outro ou aquela outra faz. É por isso que eu fui deixado de lado. É por isso que eu fui trocado. Não, meu irmão, minha irmã. O Senhor não troca você por ninguém. Para o Senhor você é único, você é única, e Ele ama você. O Senhor ama você e toca você nessa hora para te curar, para curar as tuas feridas, para curar as tuas chagas. Você viveu tantos anos sem mesmo derramar uma lágrima, mantendo quieto e escondido uma dor tão grande, uma perda tão grande. E o Senhor agora faz rolar do seu rosto, dos seus olhos, as lágrimas que antes você não chorou, para curar o seu coração. Chore se você sente vontade de chorar. Chore e deixe o Senhor tocar. Você que chora e lamenta o fato de ter perdido um filho no ventre. Você acreditou tanto na outra pessoa. Ele sugeriu que você abortasse. E hoje você lamenta. Lamenta, lamenta. É uma lembrança que não te abandona. Você se sente a pior das criaturas. E o Senhor diz: alguém te condenou, eu não te condeno. Levanta. Deixe o Senhor amar você. Deixe o Senhor tocar você com essa música que o Peter vai cantar. E Deixe as lembranças virem para fora. E chore se você sente vontade de chorar. Não é obrigado a chorar. Mas se você sente vontade, chore. Deixe a sua alma ser lavada com as suas lágrimas, seu coração, suas feridas serem lavadas com a dor que brota de dentro de você agora. E deixe a música te ajudar neste momento, lavando o seu coração, lavando a sua alma, ajudar você a se abandonar nas mãos deste médico que é Jesus. Ei você, abra os olhos para Jesus. Foi por você que ele morreu numa cruz. Abra os olhos, Deus o ama e o quer feliz. Abra os olhos, Deus o ama e o quer feliz. Canta mais uma vez essa estrofe. Talvez você precise ouvir isso. Ei você. Você mesmo. Ei você. Ei você. Ei você. Abra os olhos para Jesus. Foi por você que ele morreu numa cruz. Por isso ele não vai te desamparar. Abra os olhos. Abra os olhos. Deus o ama e o quer feliz. Por isso ele quer te curar. Ele te quer feliz. Abra os olhos, Deus o ama e o quer feliz. E a palavra de Deus nos conta aquela passagem de Jesus por Jericó, acompanhado por uma multidão. E lá no alto do sicômoro, uma árvore frondosa, estava um homem pequenino, Zaqueu. Zaqueu subiu na árvore porque ele queria ver o Senhor. Zaqueu era um homem conhecido em Jericó. Era um homem famoso. Mas ele subiu na árvore. Ele fez um esforço. Ele se expôs para conhecer o Senhor, para ver o Senhor. E Jesus olha para Zaqueu e diz: desce daí, eu quero entrar na sua casa e cear contigo hoje. Jesus olha para você, do alto do seu sofrimento, essa árvore de dor em que você se encontra, essa árvore de angústia, essa árvore de revolta, essa árvore de raivas acumuladas. O Senhor olha e diz: desce desta árvore, porque eu quero entrar na sua casa e cear contigo. Jesus olha para você. Jesus te vê. Jesus conhece a sua necessidade. e ele se oferece para entrar na sua casa. Nesta casa, aí onde você está, nesse ambiente em que você se encontra, agora, neste momento, nesta hora. O ambiente da sua casa, que você olha e diz, nem eu mesmo sou bem recebido aqui, aonde moro. Este ou aquele não me dá importância, não me nota, não me vê, não me percebe, não me valoriza. É nesse ambiente que o Senhor quer entrar. Diga do fundo do seu coração, pode entrar, Senhor. Vem cear comigo. Eu não tenho muito para colocar em cima da mesa. Talvez aquilo que eu tenho seja tão amargo que nem eu mesmo tenho gosto, tenho vontade de comer. A minha vida, Senhor, é tão dura, tão difícil, nem eu mesmo tenho gosto de vivê-la. Mas é nessa vida aí que o Senhor quer entrar. Então diga, entra, Senhor. Se tu podes e se tu queres, cura-me. Eu creio. Professa a sua fé. Eu creio. Tu podes curar-me. Tu podes renovar-me. Tu podes, Senhor, fazer de mim uma nova criatura. Eu posso começar a ver, porque estou como cego. Eu posso começar a ouvir, porque estou como surdo. Eu posso começar a caminhar, porque estou como um aleijado, um paralítico, sem sair do lugar. Mas se tu vens ao meu encontro, meu Senhor, se tu me ergues, se tu me levantas, se tocas com a tua mão, eu creio que tu podes me curar. E você, como diz a música que o Peter cantou para nós, e você aí, duvidando, você aí incerto, você aí se perguntando, será que eu acredito mesmo? Faça a experiência e diga, Senhor, pode entrar. Entra na minha casa, no ambiente em que eu estou, mas entra também no ambiente interior, na minha vida, na minha história. Faça de mim uma nova criatura, porque essa é a promessa do Senhor. Eis que eu faço nova todas as coisas. Eis que eu faço nova todas as coisas. E o Senhor faz nova todas as coisas a partir do caos da nossa vida. Isso nos conta a palavra de Deus. É do caos. Dali onde não se espera nada. O Senhor Todo-Poderoso pode fazer nova todas as coisas. Pode fazer nova a sua vida. Você que perdeu entes queridos, queridíssimos, próximos, nesta pandemia. Você que está assustado. Você que tem entes queridos, ou você mesmo que está enfermo. Você que está ali com medo. Você que está angustiado. Você para quem os médicos não deram tanta esperança. Se tu queres, tu podes me curar. Se tu queres, Senhor, podes fazer nova a minha vida. Se tu queres, Senhor, e eu creio. Deixe o Senhor ir fazendo nova as coisas dentro de você e fazendo nova a sua vida. E fazendo nova a sua esperança. E fazendo nova a sua maneira de ver o mundo, a sua maneira de ver a sua casa, a sua maneira de ver a sua própria história, a sua vida. Deixe o Senhor ir fazendo nova todas as coisas, como ele diz. Cantemos. Vamos assumir isso. Renova-me, Senhor Jesus. Eu já não quero ser igual, eu não posso ser igual. Vem, Senhor, que essa canção seja o clamor da nossa alma a Ti, Senhor. Renova-me. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim, Senhor. Põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de Ti, porque tudo que há dentro de mim precisa ser curado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de Ti. Precisa mais de Ti, repete. Precisa mais de Ti. Coloca a mão no coração. Preciso mais de Ti. Preciso mais de Ti. Preciso mais de Ti. E deixando que o Senhor seja agora a grande presença na sua vida, maior do que todas as dificuldades, maior do que todos os problemas. Eu quero ler para você um trechinho do Salmo 139. Quero pedir que essa palavra penetre a sua mente, penetre a sua razão, penetre o modo de você pensar. E que esta palavra, palavra de Deus, dê a você luz para os olhos, audição, que seu coração comece a ouvir a voz do Senhor, que essa palavra traga a novidade da presença de Jesus, porque tantas vezes você talvez até se questionou, será que Deus existe mesmo? Porque eu estou vivendo tantas coisas, rezo e nada muda. Ou eu nem rezo, nem conhecia essa questão de oração. Será que Deus existe mesmo? Eu peço que esta palavra seja reveladora para você. Que ela revele a você esse Deus que nasceu, morreu e ressuscitou por sua causa, para te salvar, para te resgatar, para te dar nova vida. Eu peço que essa palavra revele a você esse Deus que está vivo e presente na sua vida. O Salmo diz: se subo ao céu, lá estás. Se desço ao abismo, aí te encontro. Se utilizo as asas da aurora para ir morar nos confins do mar, também lá tua mão me guia e me segura tua mão direita. Se eu digo que ao menos a escuridão me esconda e que a luz se faça noite ao meu redor, nem as trevas são escuras para ti, e a noite é clara como o dia. Para ti, as trevas são como luz. Foste tu que me criaste, que criaste minhas entranhas, e me teceste no seio de minha mãe. Eu te louvo, porque me fizeste maravilhoso. São admiráveis as tuas obras. Tu me conheces por inteiro. Não te eram ocultos os meus ossos, quando eu estava sendo formado em segredo e era tecido nas profundezas da terra. Ainda em embrião, teus olhos me viram e tudo estava escrito no teu livro. Meus dias estavam marcados antes que chegasse o primeiro. Como são profundos para mim teus pensamentos! Como é grande seu número, ó Deus! Se os conto, são mais que a areia. Se acho que terminei, ainda estou contigo. Meu Deus, se matasses o ímpio, assassinos, afastai-vos de mim. Eles falam de ti coisas iníquas. Ergueram-se, mas em vão contra ti. Senhor, não devo odiar os que te odeiam e detestar os que se revoltam contra ti? Eu os odeio com ódio implacável, considero-os como inimigos. Examina-me, ó Deus, e conhece meu coração. Prova-me e conhece meus pensamentos. Olha se meu caminho se desvia e guia-me pelo caminho eterno. Foste tu que criaste minhas entranhas e me teceste no seio de minha mãe. Eu te louvo, porque me fizeste maravilhoso. São admiráveis as tuas obras. Tu me conheces por inteiro. Este sou eu. Este é você. Deus te conhece por inteiro. E só por isso merece o nosso louvor. Só por isso merece a nossa ação de graças. Então agora deixe brotar do seu coração seu agradecimento. Você vai dizer, mas eu não senti nada. Mas não é uma questão de sentir. É uma questão de crer. Não é uma questão de sentir arrepios, de ter imagens, é uma questão de crer. Sim, eu creio que Deus me formou no ventre da minha mãe. Cada um dos meus ossos, Ele formou e por isso me conhece. Conhece as minhas necessidades e por isso eu o louvo. Ele teceu a minha vida. Ele deu a mim esta vida. Ele sabe me erguer das minhas quedas. Ele sabe me dar vida nova. Ele sabe me conduzir pelo caminho reto. Por isso, eu preciso louvar. Eu preciso agradecer. Eu nem estou enxergando direito. Eu nem estou vendo direito por onde vou. Mas eu sei que Deus vai me conduzir. Eu sei que Deus vai me levar. Eu sei que Deus me leva por um caminho seguro. Eu sei que Deus me ama e por isso eu o louvo. Por isso eu o agradeço. Por isso eu rendo graças. Eu rendo graças por todas as curas que recebi, mesmo aquelas que nem foram ditas, nem foram narradas, nem foram mencionadas, nem foram percebidas por mim. Mas eu sei, Deus me ama e por isso eu louvo a Deus, eu agradeço a Deus o dom da minha vida, essa vida que eu vivo, essa vida que eu tenho. Até aqui o Senhor me sustentou. Daqui para frente Ele me conduz, Ele me guia, Ele me faz uma nova criatura. Podemos cantar louvando a Deus, glorificando a Deus por todo o bem que Ele nos fez. Quero louvar e bendizer ao Senhor, porque muitos que estão agora acompanhando esse momento, você se sentia justamente o oposto de toda essa oração, do que toda essa oração foi sendo conduzida pela Márcia. Você sentia totalmente o oposto. Você estava o oposto do que você está agora. Por isso o motivo de louvar e agradecer. Obrigado, Senhor. Obrigado porque o Senhor realiza aquilo que são as nossas reais necessidades. Não é só o que nós queremos. O Senhor realiza as nossas reais necessidades. Ele vem de encontro às nossas reais necessidades, e não somente aquilo que nós pedimos. Talvez se você fosse pedir o que aconteceu agora com você, você não teria nem capacidade. Mas porque o Senhor vai de encontro às suas reais necessidades. Quanta coisa aconteceu. Obrigado, Senhor. Obrigado. Caminha junto a mim, Senhor. Muito obrigado por tudo. Caminha comigo, permanece comigo, Senhor. Nós te louvamos, te agradecemos. Muito obrigado, Senhor. Não temos nem palavras para dizer o que aconteceu conosco agora. Obrigado, Senhor. Obrigado. Queria poder dizer em palavras o que eu sinto agora. Queria poder dizer para todos que o Senhor é meu amigo mais querido, minha história de amor. E Ele chama teu nome. E quando eu ouço a tua voz me chamando pelo nome, eu sinto uma saudade, uma vontade de viver. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver. De novo, queria poder dizer em palavras o que eu sinto agora. Queria poder dizer para todos que o Senhor é meu amigo mais querido, minha história de amor. Escuta o Senhor te chamando pelo nome. E quando eu ouço a tua voz me chamando pelo nome, eu sinto uma saudade, uma vontade de viver. Canta junto. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver. Enquanto cantávamos essa música, me vinha no coração de muitos ambientes que estão muito fechados, janelas fechadas, portas fechadas. Sim, nós temos que ter muito cuidado nesse tempo de pandemia. Mas o Senhor colocava no meu coração, abre as janelas, deixa a luz entrar, deixa a claridade do dia entrar, deixa ser renovado o ar do ambiente em que você está. Porque você vai ver externamente essa graça que Deus está realizando dentro de você. Amém, Senhor. essa abertura que você deu ao seu coração, Deus entrou, a suavidade do Espírito, a luz divina, a graça de Deus entrou. Faça a mesma coisa no ambiente onde você está. Deixe a luz entrar. Deixe a brisa entrar. Deixe o sol entrar dentro da sua casa para viver essa experiência nova. Porque, como diz a música, eu te chamo, Jesus. Eu te chamo. Então, abre para Ele entrar. Deixe o Senhor entrar. Obrigado, Senhor, por isso. Quero confirmar. Você vai perceber que automaticamente, depois desse momento de oração, algumas coisas talvez na sua casa podem incomodar o seu interior. Isso porque o seu interior está diferente. Então, ambientes escuros, objetos, que talvez você comece a olhar, você não sabe talvez a procedência desses objetos, e esses objetos te incomodam, tira da sua casa. Muda o ambiente, porque mudou o interior. Muda o seu ambiente, porque mudou o interior. Obrigado, Senhor. Muito obrigado. Obrigado por tudo que o Senhor realizou. Obrigado por tudo que o Senhor fez e ainda vai fazer. Muito obrigado, Senhor. Eu te chamo. Caminhe comigo. Continue comigo, Senhor. Eu quero que o Senhor viva junto a mim. Canta mais uma vez esse refrão. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver. E eu te chamo, Jesus. Venha viver junto a mim. Venha me dar essa vontade, essa alegria de viver.